Ora bem, agora temos os outros três, não é? Que eu tinha falado: Barbetos, Púcara e Caimanes. Mas eu não vou fazer já esses. Sabem o que é que eu vou fazer? Vou limpar aqui o Monte Punco, que é mesmo aqui ao lado, para ficar. E depois do Monte Punco é que venho para aqui para baixo. Ora, deixa-me saber aqui. Ah, peraí. Ah, mas este é 4. Tem que convencer dos. Vamos assim a. É. Vamos a Monte Punco primeiro. Aproveitar que ainda é cedo, ainda só são 3. É isso. A Monte Punco. Vou começar aqui pelo Lieutenant. Eu vou precisar de um helicóptero. Erago, estas decisões são chatas de fazer. Porquê? Porque eu estou ali em cima. Eu posso aproximar-me aqui da zona logo por aqui. Olha, é uma volta do caraças, onde eu estou. Deixa eu ver aqui um helicóptero. Yeah, também é. Oh, está aqui um helicóptero grande. Yeah. Vamos para baixo, vamos apanhar o helicóptero. Acho que é a melhor decisão. Né? Good work, Tabakal. Taking out Madrococa and her lieutenant has thrown her organization into chaos and provided an opening for the Cocaleros to declare their independence. You think they'll revolt? It's already happening. Madrococa's supporters could have kept things from getting out of hand, but you took care of that. Santa Blanca just lost their major coca supplier, along with all their current stock. That's gonna cripple their production. Solid copy. Thanks for the good news. We're moving to the next AO, Nomad out. Não. Exatamente, agora já está limpinho. Bem, vamos aqui a Monte Punco. Vamos limpar Monte Punco. Tem uma data de coisas que são boas para nós. Para ficarmos fortezinhos. Mas eu vou descer agora à colina e vou apanhar um helicóptero. Vamos voar um bocadinho. Agora aí. Vamos só limpar estes gajos. Também é no instante. Ready? Fire, fire. Roger. Opening fire. Tango is fucking dead. We're clear. We're clear. Pronto, assim é mais fácil. Pronto. Vamos, como estamos aqui, vamos fazer aqui esta voltinha por aqui por cima. Vamos limpar a área. Sure are a lot of lights and switches up here. Ok. Vamos lá. Ah, siga. Good to Ora, go. exatamente, vamos em frente. Vamos em frente e para cima. É assim, maltinha. Isto tem que ser sempre a limpar. Eu não posso estar aqui à espera. Top of the tower. Ui. Quase que me esbarrava aqui com um helicóptero inimigo. Mas desta vez realmente, ó malta, estou a jogar muito melhor, meu. Já estou na zona para explorar a zona, já. Sítios, já viram? Mas não vamos explorar já. Vamos fazer aquilo que eu estava a dizer. Monte Punco. O mais me agrada é que as minhas personagens estão a ficar fortes. Eu acho que isto aqui em Monte Punco não há nada aqui especial. Locked. Yeah. Exatamente. Yeah. Aqui não tenho vídeos. Tenho que desbloquear aqui as cenas. Afinal, faz cenas de história, viram? Quando carregamos ali, aparecem cenas tipo que é desbloqueadas aqui nesta zona. Portanto, Monte Punco, Puncho, ou Punco, né? É, Monte Punco. Vamos limpar esta zona também. Tem que ser. Vamos
vamos explorar isto. É pena ser de noite. Eu não posso fazer nada. Deixa-me voar abaixo por causa dos mísseis. Temos aí uma data de sítios para explorar. Fantástico, malta. É muito bom. Realmente isto é só montanha aqui nesta zona. Ok, vamos agora para aqui para baixo. Sim, é malta, tem que ser. Agora passar aqui esta zona. Vamos até ao cantinho, vamos explorar ali aquela zona. Oh, yeah, porque aqui já é Espírito Santo. Eu só vou andar um bocadinho de nada e vou voltar para trás. Yeah. Porque aqui já é nível 4. Portanto, não vamos para Espírito Santo. Vamos voltar para trás. Exatamente. Vamos seguir aqui à avenida. Ali já é outra zona. Ah, mas já está quase por ela. Portanto, vamos aqui para a esquerda. Exatamente. Já, vamos limpar agora esta parte para uma certa peste. Aí está. Já exploramos aqui alguns spots, etc. Portanto, como estamos a voar para aqui, às tantas fazemos já esta aqui. Portanto, para dar continuidade. Ora bem, por aqui, eu só ver se eu tenho aqui alguma escada, eu gosto de atacar por cima, é, não tenho escada, não, bem, yeah, tudo bem, algo está passando, e contigo, como estás? Demos primed and in place. Less cartel stations on the air, the rebels will be able to move into the area. Bien. All clear. All clear, mates. Tudo limpinho. Já podemos ir de helicóptero. Fantástico. Agora temos aqui um lieutenant, né? O que é que vamos fazer? Vamos pegar num carrinho. O gajo vai querer fugir.
Não era bem isto que eu queria fazer. Que burro, meu. Temos um veículo ali daquele lado. Às vezes faço estas coisas, meu. I'll drive. Roll. Let's fucking roll, babe. Está a arder aqui o olho. Oi, oi. Não pode. Bem, siga. Olha nisso, espera aí. Deixem-me só ver aqui como é que estão os rebeldes. Está quase no máximo. Daqui a pouco já posso ter helicóptero. Ah. Yeah. Por líder. Ah, é, yeah, claro. Physical. Muito bem. Melhora um bocadinho a minha personagem. Tudo o que a gente apanha influencia. Por exemplo, os rebeldes. Nós precisamos da ajuda dos rebeldes, não é? E estes pontos que eu apanho, que me esforço por apanhar, melhora os. Os meus bots também, tudo ajuda. Isto é super importante. Fire. Copy that. How'd you like a free get out of death card? Ora bem, locate Super Race. Super Race provide a large amount of supplies, gives a look at weapons and accessories. I'll talk, okay? Just calm down. I'm the guy who got the supply chopper. Let's hijack it and deliver it to the rebels. Yeah. Coisa de cada vez. Olha, já temos aqui um helicóptero. Vamos já de helicóptero. À próxima. Deixa-me só confirmar. Temos aqui uma side mission. Podemos já ir fazer esta do avião. Não apetecia nada a estar a conduzir agora um avião, mas já fica. Ou não. Ou eu perco. Na verdade, também posso perder. Não sou perfeito a fazer...
Vamos fazer assim. Vamos parar na estrada. Não vem carro nenhum. E assim a gente pode atacá-los à vontade. Spotted one with submachine guns. Got another tango. And maybe makes three. Vámonos a echar una tela. I've got eyes on the Altos. Captain. Got a tango. Moving to position. I need a better position. Parece que vai levar. Olha, estão todos juntos, por quê? Pá! Tem os beijos aqui, meu. Que feio, wey. Ponte la mano en la cara cuando le metas un target carrying submachine guns. Sí, a huevo, pero eso solo cubre las salpicaduras de sangre, wey. No el bicho olor a muerto. Got it, moving. Let me get a good sight line. Got the target. Oh, merda. Hold up, let me get a good sight line. I'm fish guy, but I. Standing by. Say the word, boss. Pera. Dá-se tanto gajo, meu. Ai, tanto gajo para matar, meu. Tanto gajo para matar. Ora bem, vamos lá pensar um bocadinho. Eu consigo limpar aqueles gajos lá atrás? Já, yeah, consigo. Pronto. Vamos fazer isto, isto, isto. Certo? Eyes on the target. Target marked. Ready to engage. Boa, mano. Yeah, these fuckers are sloppy. Não são. Não são fáceis. Bem, para vir buscar aqui mesmo se tem alguma coisa. Agora tenho que levantar voo nesta reta, nesta subida. É grandes balocos, pá. Grandes balocos! I got eyes in a weapons case. Yeah, eu sei. Nice. Bem, vamos lá roubar isto. Olha lá, eu só consigo levantar a boa nesta merda. Olha lá! Jesus! Malta, isto não é muito bom, aviso-vos já. Eu tenho que ir a voos baixos, porque senão levo com mísseis. Portanto, o que eu vou fazer é... Ai, meu Deus, eu vou passar em zona aberta. Deixa-me ir para aqui, para o lado esquerdo. Cheira-me. Aqui é uma zona aberta, eu tenho um medo do caraco. Vamos lá levantar aqui o helicóptero, o avião. Espero não me espetar. Levanta, levanta, meu menino, levanta. Levanta. Isso. Ok, esta parte já está a 6 km. 6 km deve ser do outro lado. Yeah, então vamos por aqui. Ih, merda. O radar é muito mau. Yeah, vou por aqui. O radar é muito mau. Ora...
levanta, meu menino. Já faltam 5 km. Já faltam 5 km. Jesus, eu vim para aqui. Ai, já sei onde é que é. Aqui tem muitos, meu. Já sei. Que merda, meu. Bem, eu tenho que ir baixo. Aqui tem muitos mísseis, aqui nesta zona. É um descampado. Vamos lá ver se eu consigo passar isto bem. Sem ser bombardeado. Cala-te. Estas missões, meu. Está calado. Deixa-me controlar. Oi, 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 oi. Aqui tem muitos mísseis, malta. Garanto. Eu já estive aqui a fazer esta missão. Oi, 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 oi. Baixa, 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 baixa. Oi, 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 oi. Oi, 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 que eu estou fodido. Eu só quero parar. Ei, ei, ei. Vou dar a volta. Ui, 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 ui. Shitballs. Jesus, malta. Vocês não sabem como é difícil. Eu vou morrer. Não. Oi, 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 oi. Ah, sério? Tell the rebels where to come get their supplies. Bowman, this is Nomad. What have you got on Media Luna? A thug in uniform calling himself El Comandante is considered top dog out there. He's assisting Santa Blanca with security, especially against the rebels. We have to break up this little romance between Unidad and Santa Blanca. Que estupidez. Você não sabe como é difícil esta zona. We have no idea who he is. We'll look into that mystery for you and see if we can't make things uncomfortable for Santa Blanca along the way. Oh, Deus. Ei, pois, eu vim para aqui, caraca. Com um nível 5, meu. Jesus. Vamos lá, vamos para Monte Pincho. Liga a marinha. Meu Deus, meu Deus. Estou na direção certa, pois estou. Eu vou levar a Lázaro, não vou. Não, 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 não. Ui. Oh, malta, isto é tão divertido, esta porcaria. Ora bem, sempre diferente, não é? É, sempre diferente, é o que eu quero. Diga! Deixa eu sair daqui, que aqui não estou bem. Eu tenho que começar a destruir lá em baixo as cenas. Mas aqui não, né? Não vou já fazer isto. É tão fixe. É sempre em frente, nós queremos ir para aqui. São as secundárias, estas. Comecem, comecem. É
bem diferente. Olha, vamos já aqui para a unknown location. Cabeça a Intel. What the hell is this place? Gives me the creeps. You ever hear of a Nazi named Klaus Barbie? You fucking with me? Dead serious. They called him the Butcher of Lyon because of all the people he tortured and killed. Then after the war, the U.S. smuggled him out of Europe and set him up here. What? Why? Rumor is he gave up information on communist cells in Germany after World War II. Still, he got up to all kinds of trouble here in Bolivia, right up until the French got their hands on him and brought him back for trial. Fucking weird. Ex-Nazi war criminal Klaus Barbie. Hold on. Local tão creepy, malta. Ok. Ah, está. Clear. Next. Oi, já destruíste, Camilo? Não, ainda dá para voar, fogo. Ainda dá para voar até ao próximo. É este. Anda lá. Ei, Ravenger, como é que estás, pá? Eu tenho plantas aqui, fogo. Está tudo também, meu camarada. Fogo. Estou aqui a dar a continuação ao meu joguinho do Islands. Eu não vou jogar Breakpoint sem acabar este, fogo. Nem pensar. Nem pensar. Ora bem. Vamos só limpar estes gajinhos. Vamos ter. Oh, só estes, só três. Got it, moving. Need to get to a better position. Moving to a better position. Roger that. Target marked. Copy. Target marked. Ready to fire. Fuck. Engaging. Okay, we're still alright. Clear over here. I'll alert the rebels so they can collect this. Good work, team. Next time, can you tell them to get their own fucking groceries? Amigos, you're doing good work. But my people say the villagers talk about American DEA fighting the cartel in the provinces. People will talk back. Even the cocalero with one plant knows that if you kill an American, we strike back with overwhelming force. Perhaps. Or perhaps you have let someone leave who should not have lived. And this person spoke of you. We're not hitmen, Pack. We'll decide who we kill. Don't let rumors worry you. Nomad out. Nomad out. Okay. Ah, okay. Montepunco, vamos limpar-te. Portanto, vamos limpar-te. Como estamos nesta zona? Olha, vamos já começar aqui pelos unknown locations. Não custa nada, é pertinho, não tem o helicóptero ideal, o outro já estava todo fodido, tinha mesmo que trocar. Como vocês sabem, eu digo sempre... Epá, estou-me a cagar, eu vou parar mesmo aqui, vemos isso e depois avançamos. Convém sempre vocês limparem estes pontos.
estes pontos porque tem intel. Em menos de um mês, 10 acidentes fatais em El Camino de la Muerte. Por quê? Está bem. Pronto. Bonito. Muito bonito. Intel, isto é Intel. Esperem um bocadinho que a gente já vai arrancar. Calma. Olha bem, é para aqui, não é? É. Mas eu não queria parar aqui, meu. Aqui não é um sítio bom para parar. Onde eu estou. Vamos. Chega. Next. Ora, next. Temos ali um lieutenant. Ei, temos ali um lieutenant. Então espera aí. Não vamos. Não. Espera aí. You really ought to let me drive. Deixa-me só ver uma... Olha, já tem helicóptero. Oh, maravilha. Já posso chamar helicóptero. Armored truck. Deploy basic. Deploy an armored vehicle. Vamos buscar só um veículo. Maravilha, meu. Pronto, malta. Estou no nível que quero. Estou no nível que quero. Tenho o helicóptero. Posso chamá-lo onde quiser. Isso é que importa. Porquê? Porque é muito mais rápido, não é? Oh, grande cão. Era a ti que eu queria apanhar. Hang on, I'll drive. Ready, call the shot. Ready, open fire. Firing. Esse sítio do caraco para conduzir, meu. Cartel sicarios are engaging. Where the hell do they come from? Get away from there. Fucking hell. Onde é, boy? Jogou-se. Get down. I called the rebels for reinforcements, but I called the rebels for a diversion. Lixado. Não estou nas melhores condições, realmente. Oh, meu. Tango's near the turret. Shit, this hurts.
got you, man. Just hang tight. I'm heading your way. Son of a bitch. Caraca, meu. Joguei mal. All right, you hear me? I'm on the way. Joguei mal. Admito que joguei mal, ó, gente. Acontece, mano. Também não, nem sempre calha bem. Bem, vamos aqui para a side mission. Goddamn. I asked Pacatari to send us a vehicle. Buenas, amigo. I'll fly. Ah, maravilha. Lá, meu, senta right, lá, cão do monte. Faz parte, gente. Hit the next antenna in sequence, quickly. The rebels will be harder to fight in force if the cartel can't keep track of their positions. Let's hope more rebels join the party. Quem é que estava aqui a ver? Melhor que eu não percebi. Target spotted. Back in the captain. Moving to position. Find a good position. Copy that. Moving. Eyes on the target. Roger. Target acquired. Good to go. I'm shooting these fuckers. Hostile down. Hostile down. Ui. Una side mission aquí. Vamos para lá. É tudo importante, tem que se fazer. Os ataques tenemos las tropas enemigas. Os ataques atacando. Fuck. Made. Tá tudo. A roubar, não é? Eu sempre quis fazer isto. Thank you.
Ichi bien. Got another tango. Just spotted one with submachine guns. Oh, that's a isna. I've got eyes on the captain. All right. Ora bem, vamos lá, como é que eu havia de fazer isto? Tinha que ficar ali, ali, ali. Let me get a good sight line. Certo? I've got the target. I've got the target. Say the word, boss. Opening fire. We've riled them up. Yes. Perfect. Clear over here. É muito play, muito play. Então, estão a ficar uns mestres, já repararam? Foda-se, está a ficar mesmo perfect. Vamos lá, meu squad. Squad Resilience, deixa-me só vir aqui. Bullet Resistance. Stamina. Não é importante. Eu quero aumentar isto. Eu não vou aumentar no resto. Atenção lá. Não vou fazer isso. Não vou mesmo. Monte Punco. Aí está. When I get to loot a chopper. Hoo-ah. Hey, hoo-ah. I asked the rebels to send over a vehicle. Vamos lá para o nosso helicóptero. Helicóptero. Era, mandam-me sempre os helicópteros para longe. Coisa no instante. Já gasta pouquíssimo. Já. Ah, só estou aqui a ver porque as streams nunca mostram como eu consigo jogar o jogo. É mesmo pena. Jogo tão bem isto. Está sempre tão bem. Mas pronto. Vamos aqui ver aqui esta unknown location. Car wreck. Tem intel. Deus todo poderoso, criador de la cielo de la.
Que viene contigo por los siglos de los siglos, amén. Ok. Falta-me desbloquear um. Pelo que eu percebi. Olha o Lieutenant. Vamos lá ver onde é que o carro aparece. Aí a sério, para trás, meu. Que filha da grande mãe, meu. That's a hostile presence. Ah. Agora vou ter que me esconder por causa deste Lieutenant. Ele vai me ver. Ah, pá, a sério, meu. Passa lá, cão. Agora, cão. Silencio, marche. How'd you like a free get out of death card? I'll talk, okay? Just come down. Umba! Umba! Olha outro Lieutenant. Ah, atrás dele. Opa. Tem que ser de carro. Tem que ser mesmo de carro com estes gajos. Aí está. Ready? Open fire. Roger. Opening fire on these fuckers. Que ainda vais morrer aí. Foda-se. How'd you like a free get out of death card? I'll talk, oh, okay? Just come medalhas! Down. Isto é importante. Umba! Limpámos aqui algumas sininhas. Foda-se. Nah. I asked the rebels to send over a vehicle for us. Nah. Vamos de helicóptero, claro. É para ser mais rápido. Não, nunca mais. Claro que estamos. Uma hipótese. I'm on, let's go. Beautiful, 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 beautiful. Oh, siga. Aquele gajo está parado. Vamos lá.
Muito bem. Não há mais nada aqui, pois não? Não. Aqui não há mais nada. All clear. Pronto. Está limpo. É só progresso. I got it. Não. Agora é que vamos começar a limpar esta cena toda. Olha, vamos já aqui em cima. Despachar aqui esta weapon case. Daqui a pouco já temos mais... mais skills. Ao menos para quando acabarmos aqui a live do Wildlands. Estar bastante avançado. Sim, assim tudo tão calmo, tem gajos, não é normal. There's a weapons case over here. Não é mesmo normal. Vamos daquele lado. Deste lado aqui também. É tudo bom, né? A gente acumula aqui vários pontos, ó. Só skills. Para mim é ótimo. Pronto. Aqui acho que não há mais nada, né? Vamos só ver aqui o que é que eu consigo fazer no meu squad. Ainda não. Mas aqui sim. É super importante. Muito bem. Bem, agora vamos aqui buscar este Kingslayer. Está tudo limpo. Perfect. É já ali à frente, não é? Sabem que com o helicóptero é ótimo, porque é muito mais rápido chegar aos spots. E mesmo para escapar de algum lado, às vezes pode ser interessante. Vamos lá. Tem gajos aqui ou não? Não parece. Parece que está tudo destruído aqui. É que estranho. Espera aí, temos que ir ali para cima. Hermano, amigo meu, carnal. Check it out, weapons case. This will go nice with my boots. Assault rifle. Vamos só ver como é que é. Assault Rifle. Ora, menos damage, mas tem mais accuracy, handle, range e rate of fire. Nope. Não vou trocar. Não vou mesmo trocar. Deixa-me só ver como é que estamos de Sniper Rifle. Eu estou com o M40, eu aqui perco range, epá, range não posso perder. É só lá esse. Deixa estar assim. Para já. Já deixa estar assim. Table, blow up
One of the station entrance. É, podemos fazer já essa, que é essa distante. Podemos, sim, senhora. Vamos lá, vamos. They didn't know something was up before, they sure as hell do now. Acho que está bom. Aí lá fora. Ok. Porra. Pareceu-me do nada este gajo. Clear on this side. Bem. É novo. É novo. Sempre a limpar. Vamos agora aqui. Vamos limpar esta zona. A senhora Monte Punco. Oi. Está aqui o alarme. Onde é que está o gerador? Nunca tem um sítio bom para meter o helicóptero. Porra. Deploying drone. We got a Sicario. Got a tango. Moving to position. Copy. Target marked. He's down. Não que interessa, que ele esteja down. Down, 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 down. I need a better position. Wait one, let me get in position. Eyes on the target marked.
Got him. He's down. Rápido, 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 rápido. I got a Sicario with a submachine gun. Escaping. Moving to position. Oh, meu, a sério. Opening fire on these fuckers. In a weapons case. Oi. Lieutenant's running away. I say. Oh. Anda aqui. Ei, não tenho, meu. Não acredito que não tenho. Helicopter inbound. Rebels to back us up. We are here to give you some help. I call the rebels for a diversion. Good shooting. Let's clean up and move on. Muito bem. Awesome. I can put this to use. Claro que sim. Claro que sim.